Que foi? Estava lembrando. Lembrando? Você dançando pra mim. Com aquela roupa preta. A espada. Ah. Naqueles dias até pensei que você estava começando a sentir amor por mim. Tá. Ah, não sei, Saído. Não sei. De repente ele chegou e... trouxe uma coisa pra você. O que é? Uns tecidos. Pra você fazer uma roupa bem bonita. E isso aqui. Porque eu sei que você ficou muito triste de ter perdido todo o seu ouro. E porque... eu prometi que você ia ser a mulher mais enfeitada do Marrocos. Jade. Eu quero muito me harmonizar com você. Você entrou no meu coração desde a primeira vez que eu te vi. Muitas vezes eu quero te arrancar de lá. Mas já não posso mais. Dança pra mim. Aquela dança. Com a espada. Igual aquela noite. Danço. Lobato, meu amor. Eu só olhei. Eu sei que você só olhou. Só que eu não me esqueço da última vez que você olhou um copo de uísque. Sim, meu amor, mas aquilo foi um vacilo. Foi um vacilo, não vai acontecer nunca mais. Eu tava mal naquela noite, o uísque caiu errado. Dalva, onde é que tá a Maísa, hein? Ela está vindo. Ela mandou avisar para os fotógrafos que está descendo. Ô, Lucas, o que a Maísa tá arrumando, hein? Ela não abriu a porta para mim. Quer que a gente veja ela só quando ela estiver aqui embaixo.